Boa noite, povo lindo. Muito obrigado por essa oportunidade de estar cantando aqui nessa sessão solene desse dia tão importante para a comunidade nordestina aqui no estado de Mato Grosso do Sul. Feliz de estar vendo amigos aí, a Celino, Regina, o pessoal que veio comigo também lá de Rio Brilhante. Somos lá de Rio Brilhante. Valeu? Vou cantar algumas coisas do estilo lá do Nordeste para vocês. Com a gente andando a pé. Ai, ai, que bom, que bom, que bom que é. Uma estrada, uma lua branca, um sertão de Carindé. Ai, tô mole, lá nem se sabe se é onde o céu é. Mas o pobre vê nas estradas o orvalho beijando as flores. Vê de perto o galo campina, que quando canta muda de cor. Vai molhando os pés nos riachos, que água fresca nosso Senhor. Vai olhando coisa grande, coisas que pra nós de ver, o cristão tem que andar a pé. Ai, ai, que bom, que bom, que bom que é. Uma estrada e uma cabocla com a gente andando a pé. Ai, ai, que bom. Branca no sertão de Carindé, uma estrada e uma lua branca no sertão de Carindé. Contar uma história de retirante aqui de nordestino no exterior, música de Paulo Diniz. Molly, no, don't you have condição.
coração. E quando eu for pra minha campo, eu sou tech. Vou dizer pra esses moleque que matuta que é o bom. Eu que tentei até dos tempos nas férias. Agora o americano é que vai curtir meu som. E quando a gente vai se embora pro estrangeiro, e se a multa não tiver, o negócio a chamará. Eu quis só volta à terra pra curtir minhas estátuas, como diz Frank Sinatra, na moda cuiacha. It's not too early now, don't you have your bonus on. It's not too early now, no, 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 don't you have your bonus on. It's not too early now, no. Don't you have the condição? It's just not too early now, no, no, no. Don't you have the condição? Muito obrigado, Deus abençoe a todos vocês. É como o Bárbara abençoe.